Muito bem, são 12 horas e 12 minutos na nossa querida Princesa da Baixada. Uma excelente sexta-feira para você. Muito obrigado a você que já está sintonizado aqui na nossa TV Pinheiro, canal 11, ao vivo, com o nosso Pinheiro Agora, tá bom? Muito obrigado a você que está ligado nos quatro cantos da cidade de Pinheiro. Você também pode nos acompanhar pelo nosso canal no YouTube, viu? Se você quiser acompanhar pelo telefone, colocar a transmissão para a TV, você pode acessar a TV Pinheiro, canal 11, no YouTube, ou digitar Pinheiro Agora, que você já nos encontra ao vivo, e por lá você pode acompanhar toda a nossa programação local, tá bom? Muito obrigado pela permissão para que nós possamos chegar até a sua residência e levar a você as principais informações de Pinheiro e toda a região da Baixada Maranhense. Olha, a partir da próxima terça-feira, da semana que vem, a TV Pinheiro vai estar abrindo espaço aqui nos nossos programas para recebermos os pré-candidatos a vereadores em Pinheiro, tá bom? É o Eleições 2024, nós já nos aproximamos desse período importante